Oi, Igor, boa tarde. Tô passando aqui para dizer que mais uma vez deu tudo certo, conforme você havia dito lá na imobiliária, tá? Consegui, amanhã eu já vou pegar as chaves do meu apartamento. Uma nova vida, um novo começo, né? Isso daí a gente tinha colocado em pauta. Então queria agradecer por tudo, dizer que tá tudo dando certo o que você falou. Inclusive com relação à minha vida sentimental, né? Com meu marido, ele tá bem melhor comigo, né? Tá mais amoroso, tá mais voltado para mim, tá quase voltando para casa. Se Deus quiser, essa casa nova vai trazer muitas alegrias pra gente. E agradecer aí por tudo que você tem feito e dizer que você merece muita luz. Eu desejo que você tenha muitas realizações também, né? No momento que eu tive muito deprimida, nervosa, não sabia qual caminho que eu ia tomar, você segurou na minha mão e me levantou. Então eu queria te agradecer e continuar aí junto. Tamo junto. Brigadão, tá?